Nosso rio aqui, ó, muita água mesmo, então não tem como você fazer filmagem com scoop cam, porque as aves não tem um ponto estratégico para beber, ó. Andando aqui mesmo tem muito pássaro, porém tudo brabo. Água, muita água. Aqui tem capivara, mas você avistar capivara assim? Não avista nada, rapaz, as bichas são brabas. Muito pássaro, mas não tem como você fazer espera, tocaia para bater eles. Porque eles não tem a bebida, não tem um ponto certo para eles beberem, nem tem um ponto certo para eles comerem. Aí é muita água. Muita água mesmo. Riozão, tudo água doce. Aí, ó, pé de árvore desse aqui, ó, cheio de sombra, não acha uma rolinha, não acha nada. Tem. Aí, ó, pai, lá vai, hein, pai, ó. Correu aqui, tem. Aí, correu aqui, não sei se vocês viram, pessoal. Um teiu.